Ei, eu vou voltar já. Da hora. Pra casa? De almoço? Não, não podia querer. Não veio comigo, agora foda-se. Não veio sozinho? Volto sozinho? Vai almoçar. Vai sozinho. Deus, Deus. Esse bairro tá muito perigoso, cara. Não vai deixar as crianças sozinhas. Tá muito perigoso, tá puxando demais, buraca demais. Não vai dar nada, eu vou comer. Esse mar hoje tá o outro, tá bom? Deve comer hoje. As meninas se afundaram! Ele vai puxando, ele vai levando areia. Cadê ele? Vai embarcando. Aqui, ó. Tá muito perigoso. Tá muito perigoso hoje. Vai, cara. Vai, Carla! Ô, Carla! Caiu de madura, hein, cara? Dá uns mergulhos lá, Sandra. Dá uns mergulhos lá. Tô louca? Quer que eu me mate? Quer que a... Tá muito perigosa hoje, cara. Olha aí, eu tive que estar puxando. Nós estamos com a emoção, uns porra louca, que a água, que nós estamos. Depois eu preciso salvar a vida. Pra tirar você de lá. Porque nem salva a vida não tem. Tem sua vida? Tá vendo a foto? Depender de você é uma manhã. Tem mais metade aqui, ó. Eu vou ajudar a afogar você aí, velho. Como que é? Ó, se eu estivesse afogando, eu vou segurar a cabeça pra dar. Tanta vontade que você tem de me afogar que você quase vai afogar duas vezes. Eu nunca precisei salvar a vida pra mim sair d'água. Entrar no metrô também? Aham, entrar eu entro, mas eu tenho noção de coisa na casa. Não, aqui tá perigoso pra caramba. Tô falando pras crianças. Sim. Não, que bom. Tô falando. Do jeito que eles estão ali já é perigoso, ó. Pode ter buraco ali, entendeu? Tá aqui água. Mas se pisar num buraco ali, a água tem que ir, sei lá, vem a onda, cobre. Eu já ia voltar, só não voltei por causa das crianças. Demais? É? Olha, ela vai puxando, ela vai fazendo um valente embaixo. Olha as crianças ali, ó. Tá fazendo um verde dele. Tá rasinho. Tá rasinho ali, ela tá batendo o tornozelo.
minha sereia lá. Minha sereia e minha baleia. É. Uma sereia e uma baleia. E o Guilherme, o que é? Um golfinho ou um tubarão? Um golfinho. Não, um tubarão. Um tubarão. Uma sereia, uma baleia e o... Não, baleia está ela dentro do cara. Pecado no cara. Ela vai ouvir aqui. Tá gravado. Pecado da minha filha. Um dia só, fala isso. Você tá fugindo, cara. Não vale nada de gravado. Eu não vivo sem minhas crianças. Deus o livre. Viu? Firme aqui que eu vou ali chegar mais perto. Só me aparecer na Rio, né, cara? Senão eu não apareço, porra. Tá. Tá ligado. Cuidado pra você afogar! Você mole aí, tá com medo da água! Tá com medo da água!